Oi, dada a partida para o 13º do programa Toyota Blue Class Stake 2019, prova de grupo 2, número 4, Market King toma ponta, número 2, Rosa lá por dentro, corre em segundo, Vicoma, número 5, aqui para forte, é Stephen Terceiro, número 1, Spau, Sombra Light, Kit Rondo Blau, corre em quarto, seguindo em quinto, Tordilho, Parsamon, sexto, Edmari, corre em sétimo, Grandmaker, corre em oitava, Quadini, corre em nono, Soy Live, corre em décimo, Sergio Stone, décimo primeiro, Luke Lee, décimo segundo, Wing, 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 décimo terceiro, 3, 4, 5, corre em último, corre em Munster, da Calumet Farm, na ponta, uma manta. Sobre lá, Kit Hunter Mal, Vicoma, número 2, corre em segundo, segue na número 3, corre em terceiro, número 4, corre em quarto, lá para fora, Market King, número 5, Chessif em sexto, lá para fora, Parsaimundo, número 7, passou para quinto, número 5, se atrasou para sexto, Chessif em sétimo, na reta oposta, correndo Cavala de Maio, depois na sequência vai correndo Dreammaker, Serwin Stone, Soy Live, Wing, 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 Aquadine, Luke Lee, Master Longe, na última colocação, corre Monster, número 1 na manta, sobre lá, Kit Hunter Mal, tem cabeça de vantagem, Vicoma, corre em segundo, e lá por fora, o Market King em terceiro, segue na passou para terceiro. Market King corre em quarto, Tordilhão Parsaimon em quinta, Demar em sexto, Chessif corre em sétimo, entrando pela grande curva do Toyota Bluegrass Stake 2019, prova de grupo 2 e ponta para Kineland, Estados Unidos da América na ponta, o cavalo Some Like It Hot Brown, Vicoma, bonito alazão, vai tomando a ponta, Vicoma, livra a cabeça de vantagem, Some Like It Hot Brown nos pés, corre em segundo, segue na corre em terceiro, em quarto, corre no número 4, Market King em quinto, número 5, Chessif, depois vai o cavalo Demário, Tordilhão Parsaimon, atracado pelo Wing, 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 por dentro dele, contorna a curva, chegada. Entram pela final da ponta, Vicoma vai gerando dois corros, sobre lá, Kit Hot Brown corre em segundo, segue na terceiro, Chessif em quarto, Wing, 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 corre em quinto, Sir Winston correndo em sexto na ponta, Vicoma vai gerando dois e três, quatro corros, entrada, sobre lá, Kit Hot Brown, segundo, segue na terceiro, Wing, Wing, passou para quarto, Chessif corre em quinto, ponteira, Vicoma, três, quatro, cinco corros, sobre lá, Kit Hot Brown, segue na passou para segundo, Wing, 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 voando, toma a terceira, cruza uma faixa, sobre lá, Kit Hot Brown. Em quarto, Chessif, Suelava, Serwin Stone, Ademari, Manser, Market King, Luke Lee, Aquadine, Brindmaker, até Parsaimon, Tordilho na última colocação. Vitória, firme, fácil de Vicoma. Esse bonito alazão número 2 da Amanda já vai para a foto da vitória. Vitória de um macho alazão de 3 anos americano, nascido em Kentucky, Candy Heights, na Mona de Mona, por Spinestall. Uma criação da Alpha Delta Stables, uma propriedade da. Uma associação da Gates Stable, R.A. Hill Stables. Tratamento para George River, o choque Javier Castellano. Tempo 1.50, 93. Vitória firme e fácil, distância de 1.800 metros na areia do hipódromo de Kineland, Estados Unidos da América. Venceu muito fácil esse bonito alazão, o Vicoma. Aí um forte candidato ao Kentucky Derby, já que essa prova que antecede o Kentucky Derby, é uma prova preparatória para a primeira prova da Tríplice Coroa dos Estados Unidos da América. Vicoma aí com Javier Castellano e o seu treinador George Weaver, ambos na entrevista, e nós vamos terminando por aqui. Esse foi o Toyota Bluegrass Stake 2019, uma prova de grupo 2 em Kineland, Estados Unidos da América. Está na entrevista aí o Javier Castellano, que deu uma direção brilhante a esse potro, que corre de verdade, se não me engano, chega a sua terceira vitória em quatro apresentações. Muito bonito. O Vicoma aí, comemorando bonito, o Javier Castellano. Se inscreva no canal Turf em Ação. Muitas emoções para vocês. Provas atuais como essa, o Toyota Bluegrass Stakes 2019, uma prova de grupo 2, do qual os potros se preparam para essa prova sensacional que vai ser corrida em maio, o Kentucky Derby, a primeira prova da Tríplice Coroa. Ativem o sino, se inscrevam no canal e ativem o sino. Provas atuais e também provas do túnel do tempo. Um abraço a todos e até a próxima, se Deus quiser.